E aí, tudo bem? Alexandre Nogueira mais uma vez com você e hoje diretamente do evento Marketplace Conference da E-Commerce Brasil. E eu tenho uma super novidade que eu quero te contar, então eu vou pedir que você fique comigo 3 minutinhos apenas nesse vídeo que vai ser muito interessante. Você sabia que mais de 53 bilhões de reais serão vendidos pelo e-commerce nacional esse ano? Na contramão da crise, isso representa um crescimento de 12% com relação ao ano anterior. Você sabia que mais de 119 milhões de pedidos serão atendidos no nosso e-commerce? Isso representa um crescimento de mais de 21% com relação ao ano anterior. E ainda assim, você sabia que mais de 60 milhões de pessoas farão pelo menos uma compra online nesse ano? É isso mesmo. Esse cenário só foi possível por causa de vários fatores, mas o principal fator dele, eu acredito ao crescimento dos marketplaces no nosso país. Se você pegar em 2000, quando apenas o Mercado Livre iniciava os seus trabalhos e nenhuma outra empresa fazia esse serviço de marketplace, hoje, 18 anos depois, as maiores varejistas do Brasil estão dentro desse modelo de negócio. E você conhece com certeza várias empresas delas, como Netshoes, Magazine Luiza, Via Varejo, B2W, Walmart, Zattini, Carrefour e a grande mundial Amazon, além de outras empresas que também estão aderindo ao Marketplace. Agora eu queria fazer 4 perguntas apenas para você. A primeira é se você conhece todos esses Marketplaces que eu citei. A segunda é se você já vende em todos esses Marketplaces. E a terceira é se você deseja vender dentro desse Marketplace. Agora a quarta e última pergunta. Por que você ainda não deu esse passo dentro do seu negócio? Pensando nessa última pergunta, eu resolvi lançar um treinamento chamado Marketplaces Milionários, onde eu estou compilando todos os passos e todo o caminho que eu segui para que hoje a minha empresa possa vender dentro de 11 Marketplaces diferentes. Como que funcionam esses 11 Marketplaces e como performar dentro desses Marketplaces? Se você está disposto a dar esse próximo passo na sua vida, se você está disposto a dar esse próximo passo no seu negócio, clique no link abaixo, nos vemos lá, espero vocês!